Ah, fechou então. Então, bora que vamos, mecânica. 1 minuto e meio, 1, 2, 3, beatbox nacional, timer no chat, vai. Aí, Gustav, que... Samba. Ok, belo spam. Watch out, I'm in the danger. You are messing with fire. I'm the biggest trouble, little fool. Because I am the titan. This vibe is really fun.
this is the real flow, son. Don't feel all this fear. Just feel the atmosphere. Junto e valeu aí, Mechanical e Alan. Muito barulho, foguinho no chat aí, pelo amor de Deus, rapaziada. Que batalha, que batalha. E o senhor Mimi Shop vai abrir a votação para nós. E quem passa para a próxima fase é o Alon. Cê é louco, muito barulho aí para Alon e Mechanical também. Zica, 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 zica. GG Mechanical, tamo junto, mano. Ai, meu Deus, eu estou me tremendo. O que, que é isso, cara? Energia! Uhul! É nóis, rapaziada. Da hora. Música.